Vamos a mais uma questão de matemática financeira. A tabela a seguir mostra as taxas de rendimentos de um fundo de previdência privada em cada um dos quatro meses do ano de 2000 e, nessa, situa nessa situação, no regime de juros compostos, a taxa de rendimentos acumulada nesse período é expressa por. Pessoal, então olha só, isso aqui é uma questão de matemática de porcentagem básica, tá? É aquela, aquela velha situação. Né? Por exemplo, se você aumenta um, um, um determinado valor em 5%, então, para você achar o novo valor, achar o valor já com o aumento, você vai fazer, então, pegar esse valor e multiplicar por 1,05. Né? Por quê? Porque 5% é 5 sobre 100. 5 sobre 100 dá 0,05. Então, você pega o valor inicial e junta com esse 5% com esse 0,05. Então é a mesma coisa que você pegar o valor e multiplicar por 1,05. Se você tem um desconto agora de 3%, como que você faz para saber qual é o resultado desse desconto? Então você pega o valor que você tem inicial e multiplica por 0,97, porque você pega o inteiro e tira 3%, você tira 0,03%. Então, essa que é a ideia, esse que é o raciocínio. Mais um exemplo, tá? É um aumento, então, agora de 12%, um aumento de 12%. Então, para saber o valor já final com esse aumento, você pega o valor inicial e multiplica por 1,12. Por que 1,12? Porque 12% é 12 sobre 100, que é 0,12%. É 0,12. Então você pega o inteiro e junta com esse aumento. 1 mais 0,12, 1,12. Se fosse um desconto de 12%, como que você faz para pegar o valor inicial e descobrir qual que é o valor com o desconto? Você tira 12%, então você multiplica por 0,88. Professor, por que multiplica por 0,88? Porque 12% é 12 sobre 100. Você pega um inteiro e tira 0,12. 1 menos 0,12 dá 0,88. Então vamos ali na questão. Então esse, essa é essa ideia que nós vamos usar, pessoal. É, em janeiro foi 2,11% o rendimento. 2,11%, então eu multiplico por 1,0211. Em fevereiro, o aumento, né, o rendimento foi de 1,7 positivo, então eu multiplico por 1,017. Em março, eu tive então um rendimento negativo de 0,5%, então eu multiplico por 0,995. Né, porque eu tiro 0,005, eu tiro esse valor de 1, de 1 inteiro. 1,6% de rendimento positivo, então eu multiplico por 1,016. E aí é matemática básica, eu apenas multiplico todos esses valores no final, subtraio 1 um e multiplico 100% para achar em porcentagem. Portanto, o gabarito da questão aí ó, é a letra B. Multiplico todos eles, tira 1 um, e multiplica por 100%.